Olá, seguidores, olá, seguidoras do Instituto Federal do Pará Campus Abaetetuba. Olá a toda a comunidade do Instituto Federal do Pará Campus Abaetetuba, a galera que curte aqui o canal do IFPA Campus Abaetetuba aqui nessa plataforma no YouTube, também nas outras redes sociais. Eu sou o professor Adriano Pinheiro, esse é o projeto Meriti Live e esse projeto tem o objetivo, né, de fazer um registro dos servidores que fazem o dia a dia do campus, né? Fazem o campus acontecer e ser uma referência, né, em termos de educação ali no Baixo Tocantins. Então, a gente faz aqui esse projeto, o Meriti Live, com maior orgulho e traz colegas aqui para bater um papo, né, para a galera se apresentar um pouquinho mais. Até os próprios alunos, né, conhecerem também um pouquinho mais do seu professor, do servidor, aquele servidor que trabalha ali no campus, no dia a dia, né? E esse é um dos objetivos desse projeto, do projeto Meriti Live. E a gente está com uma série de entrevistas, né? Já tivemos aí uma entrevista muito bacana com o professor Vander Wilson. E agora vou trazer para vocês aqui mais uma entrevista, mais um amigo, mais um parceiro, um colega de trabalho aqui, professor Vinícius Zúñiga, está aqui com a gente. Vinícius, boa noite, obrigado por participar aqui do projeto. Seja muito bem-vindo e é um prazer recebê-lo aqui, meu amigo, no projeto Meriti Live. Olá, Adriano. Olá a todos e todas que estão nos acompanhando. É o prazer é todo meu de participar do projeto Meriti Live, um projeto aí pensado por você e que era executado presencialmente, né, antes de tudo isso, e foi remodelado, né, agora de maneira remota, virtualmente, em função desse cenário que a gente ainda vive de pandemia. Então, o prazer é todo meu. É uma alegria muito grande de estar aqui e desde já eu lhe parabenizo pelo projeto, professor Adriano. Beleza, Vini, cara, é um prazer conversar, porque, como eu falei na outra entrevista com o professor Vander, né? É como se a gente estivesse ali na sala dos professores. Nós somos ali realmente uma família que compõe ali o campus, né? O Instituto Federal do Pará, Campus Abaetetuba. É um clima organizacional maravilhoso, né? É um orgulho trabalhar ali. É tão bom que a gente chega ali 7h30 da manhã, 8 horas, né? E quando a gente percebe já são 10 horas da noite e a gente ainda tá ali pelos corredores, ainda tá nas salas de aula, está na sala dos professores. E é um prazer para mim, cara, estar tá aqui conversando com vocês e apresentando um pouquinho mais, né, da pessoa, do servidor ali um pouquinho fora da sala de aula, né, fora dos corredores, aí levando um pouquinho mais para as pessoas conhecerem também. Quem é que faz o dia a dia ali do Instituto, né? Vinícius, a gente está aqui com esse projeto e a gente fala aqui para deixar você bem à vontade. A gente vai conversar sobre a sua vida, assim, né? O histórico, como é que você chegou lá no Instituto. Então, eu quero que você fique à vontade. A gente vai bater esse papo legal. E eu quero começar primeiro falando, né, que o Vinícius é um bicolor daqueles bacana mesmo do Paysandu, né? Graças a Deus, tá aí com a gente também, né? Sou bicolor e tem uma galera. Eu acho que nós somos maioria no campus, hein, Vinícius? No campus e no estado. E do estado. Meu amigo, eu queria saber assim de você para iniciar a nossa conversa, né? E detalhe, tá, Vinícius? Isso aqui é um bate-papo bem rápido, no máximo 20 minutos. Não vou tomar muito seu tempo, né? Que é para a gente conversar sobre alguns assuntos legais. Queria saber assim, Vinícius, qual é a sua formação, né? Como foi que você chegou no Instituto Federal? Quando foi? O que que aconteceu para hoje o professor historiador Vinícius Zúñiga estar lá no Instituto Federal, Campus Abaetetuba? Bom, eu sou professor do IFPA, Campus Abaetetuba, e é o único campus que eu trabalhei, né, desde setembro de 2016. Foi o mês e o ano que eu ingressei na instituição. Portanto, são aí 5 anos e 4 meses, no Instituto Federal do Pará e no Campus Abaetetuba especificamente.
embora eu não seja de Abaetetuba, eu sou de Castanhal, mas atuo em Abaeté com muita alegria, né? Como você disse, é um clima organizacional muito bom, me sinto muito, muito à vontade no campus. E na área de História, especificamente. Sou professor de História, tenho graduação e mestrado em História. Passei no concurso público. O concurso público ele foi realizado em 2015. Foi em 2015 o concurso público para História, minha vaga. E, no entanto, eu só fui aproveitado em 2016. O concurso tinha aquela validade de um ano, prorrogável por mais um ano, como vários concursos. Então, eu prestei concurso público em 2015 para o IFPA e fui aproveitado em 2016, né? E aí eu entrei em exercício em setembro de 2016 pelo IFPA Campus Abaetetuba e lá estou desde o atual momento, com muita alegria, sendo professor da área de História. No campus, é bacana a gente falar, né, que nós temos ali várias modalidades, né? Nós temos ali o ensino integrado, nós temos o subsequente, né? Nós temos pós-graduação também no campus, temos o ensino superior com o curso de Biologia, né? E o curso integrado, Vinícius, você trabalha em todos os cursos que tem o curso integrado lá no Instituto? Eu atuo em todos os cursos integrados. Nós temos atualmente no campus 5 cursos integrados, né? Que é o de Edificações, o Meio Ambiente, Informática, Manutenção e Suporte à Informática e Mecânica. Eu atuo em todos esses cursos no Ensino Médio Integrado, principalmente com as turmas de segundo ano, embora eu trabalhe também, já trabalhei bastante com turmas do primeiro ano, e turmas do terceiro ano. Eu também já atuei por uma vez ministrando a disciplina junto com a professora Carla Educação para as Relações Étnico-Raciais no ensino superior, no curso de Biologia. E também eu atuo na especialização em Educação de Jovens e Adultos em algumas disciplinas lá também, que é a nossa pós-graduação, é uma das nossas pós-graduações de Lato Senso, que é a especialização em EJA, Saberes Ribeirinhos e Práticas Pedagógicas. Nós já ofertamos uma turma, uma segunda turma está muito próximo de sair. Também atuo lá. E o que mais? Em sala de aula é isso. Dentro de sala de aula são essas atuações. E também eu já ministrei algumas disciplinas no curso FIC, né, de Formação em Ensaio Continuada, sob a coordenação do professor Jaime Barradas, o FIC Contação de Histórias, também já ministrei disciplinas por lá. Em sala de aula, Adriano, eu penso que é isso. Minha formação, minha atuação no campus é dentro dessas áreas aí, né? Mais assim, específico para a área da história, né? Como eu falei, atuei também na disciplina de Educação para Relações Étnico-Raciais, né? Eu tenho pesquisa, o meu mestrado passou muito pela questão da história indígena e do indigenismo, então também foi o que me levou a atuar nessa disciplina, como eu falei, junto com a professora Carla. Então, é mais na parte mesmo da história. Eu quero falar para a galera que está assistindo a gente, está assistindo esse vídeo aí, que o professor Vinícius é um dos mais queridos no campus, né? E na minha época, quando eu estudava história, né? Eu particularmente sempre gostei de história, geografia, das humanas, né? Sempre me dei muito bem. Nunca fui muito amigo das exatas. Matemática, física, essa questão aí não é comigo e não é muito até não hoje. Não é comigo. Uma das minhas alegrias de ter passado no curso de história foi falar, meu Deus, não, acabou o cálculo. Pelo menos o cálculo ali, mais pesado, né? Da física, da química e da matemática, porque também não é minha praia. É isso aí, cara. E Vinícius, e com relação a projetos, cara, você participa de projetos no campo, projeto de extensão, de pesquisa, de ensino, algum projeto? Eu nesse momento estou em projeto de pesquisa, que o projeto de pesquisa é intitulado
exatamente o nome do projeto é Elites Econômicas e Políticas na Amazônia Colonial Tocantina, em que eu busco compreender a formação de um grupo de elite econômica e política durante o período colonial, especificamente segunda metade do século XVIII, quem era que fazia parte dessas elites, quais os cargos que eles ocupavam, quais atividades eles desempenhavam, como, que estratégias eles utilizavam para se manter no topo da pirâmide social, em posições de destaque, especificamente em regiões do Baixo Tocantins, ou seja, Abaeté, Igarapé-Miri, Mojuca, Metá, Baião, o que eu considero um tema extremamente importante, porque na medida em que a gente entende a formação, a composição de grupos de elite e como eles se perpetuavam no poder, a gente entende também a produção da desigualdade social e econômica. A produção da desigualdade social e econômica no Brasil é algo extremamente visível, triste, talvez aí a raiz de muitos de nossos problemas, e é algo que não nasceu de ontem para hoje, é algo que possui raízes históricas, raízes muito profundas na história do Brasil. Então, eu busco mais ou menos desvendar essa questão. Já desenvolvi projetos, e vale destacar, Adriano, que nesse projeto das elites econômicas e políticas, eu conto muito com apoio, com a ajuda do meu orientando, o aluno Davi dos Santos Pereira, que é um aluno do ensino médio integrado do curso de mecânica. Então, eu acho que é importante fazer esse registro. É um grande aluno e que me ajuda, contribui, toca junto comigo o projeto. Também já tive um projeto em relação aos povos indígenas, especificamente durante o período colonial, também na região do Baixo Tocantins. É um projeto já finalizado, contou também ali com a orientação, com ajuda, com apoio, né, do aluno William Lourinho de Oliveira, que é um aluno que hoje está cursando engenharia civil na UFPA. É muito bom ver nossos alunos, né, trilhando esses caminhos isso. Aí para o ensino superior. E é isso, o projeto é isso. E também eu faço questão também de registrar um projeto de ensino que eu coordenei junto com o professor Jaime, a professora Jusilane, que era um projeto de literatura, língua portuguesa, história, e que culminou com a peça teatral Romeu e Julieta, sim, que foi uma peça teatral lá no campus Abaetetuba. Eu faço questão sempre de citar esse projeto porque eu gostei muito. Junto com o professor Jaime, a professora Jusilane, a gente coordenou esse projeto, que culminou com a peça teatral Romeu e Julieta, cujos atores e atrizes eram alunos nossos do ensino médio. Acho que tu lembra, Adriano. Lembro. Eles gostaram muito. O campus ficou bem mobilizado. A gente apresentou também essa peça no Integra e FPA. Então foi muito legal esse projeto e que um dia eu espero repetir também no campus. Cara, foi muito bacana mesmo. Eu lembro desse projeto no laboratório, né, de mecânica e de edificações lá. Exatamente. Foi muito legal, muito legal. E Vinícius, cara, eu moro em Vigia, né? Na verdade, eu fico alguns dias em Vigia, alguns dias em Ananindeua, alguns dias em Abaetetuba, né? E a gente fica nessa vida louca, né, cara, de viagens para chegar no horário, para dar aula, lançar notas no sistema, participar de projetos, né? E a minha pergunta agora para ti assim é a seguinte: o que que te move, cara? O que que faz tu acordar todo dia, tu acordar de manhã e não fazer como eu já fiz? Eu já trabalhei em uma empresa aí, antes de ser servidor do IFPA, onde eu acordava, levantava da cama e dizia: oh, meu Deus, mais um dia eu vou ter que ir para aquele lugar, mais um dia eu vou ter que olhar para a cara daquele chefe e tal, né? Hoje no Instituto não, cara. Hoje no Instituto, para mim, uma coisa que eu não gosto mais, eu não tenho mais paciência um pouco, é a viagem. Mas quando a gente está lá, né, é muito bom estar com todo mundo lá. E é uma pergunta que eu sempre faço para os colegas, até para usar como modelo para mim também, que estou aprendendo ainda, né, a ser professor. Sou formado em administração e passei no concurso na área de administração e estou aprendendo ainda, né? E eu tenho vocês todos como modelo. Eu pego vocês com a técnica de modelação e vou pegando um pouquinho de cada um. Então eu sempre gosto de fazer essa pergunta, né? O que que te move? O que que faz você acordar
O que faz o teu coração cantar como professor? Olha, Adriano, eu vou te falar uma coisa. A gente no campus, tu sabes disso, a gente coordena projeto, a gente às vezes está em gestão, já estive em algumas gestões aí no campus, a gente está em diversas comissões, a gente está em comissões de calendário, a gente está em comissões de comitê científico, a gente está em comissão de processo seletivo, a gente está em núcleos, eu, por exemplo, sou membro do NEABI, a gente tem diversas coisas. Mas eu sempre falo, isso aí eu devo ter comentado contigo já, com outros professores, que o meu maior prazer, de fato, é o meu maior prazer, é a sala de aula. Não, a gestão, para mim, a gente pega, porque faz parte do nosso ofício, a gente precisa também tocar as coisas na questão administrativa, mas vive-se sem gestão. Vive-se sem projeto. Né? Claro que a gente tem que cumprir também uma carga horária, obviamente, mas... É a sala de aula. A sala de aula é exercer a docência, é falar de história, falar da minha área, a área em que eu me formei na graduação, mestrado do FPA, a área em que eu estudo há pelo menos 10, 11 anos. Então, falar de história em sala de aula para adolescentes, trabalhar com eles temas transversais, é o que me move, é o que me dá prazer, é o que me dá gosto. Tá na sala de aula, para mim, não é problema. Às vezes, é mais problema estar na gestão. Tá em comissão é bem mais problemático do que estar em sala de aula. Não tenho dúvida disso. Então, é isso. É a sala de aula, é o compromisso também com o aluno, é o compromisso com o serviço público. Eu acho que isso é fundamental. Temos compromisso com o serviço público, com a coisa pública, que é do público que a gente recebe, obviamente. É o nosso ganha-pão, também não dá para dizer que não é. O que não vai ver é o nosso ganha-pão, é de lá que a gente tira. Então, é responsabilidade, acima de tudo é responsabilidade. Eu acho que é fundamental termos responsabilidade com a coisa pública, com o trabalho que a gente tem, com o público que a gente tem. Então, é uma série de fatores que é o que me move para estar lá no campus Abaetetuba. Também eu estou na mesma situação que tu. Eu não resido em Abaetetuba, eu resido em Belém, embora eu seja de Castanhal. Então, toda semana a gente está nesse trânsito. E o que move é isso aí. É a história, é a sala de aula, é o compromisso com o serviço público e com o nosso ganha-pão. Muito bacana, cara. Porque, como eu falo, né, o nosso campus ele é abençoado assim, com pessoas que são comprometidas mesmo, né, cara? Comprometida com o propósito, com a missão que a gente está ali, que a gente foi contratado, né, para fazer com que aquele campus consiga fornecer, né, consiga propiciar para as pessoas do Baixo Tocantins ali uma educação pública, de qualidade, gratuita, com professores comprometidos com a educação, com a vida, né, dos nossos alunos, cara, e com o nosso convívio, né? A gente vive lá praticamente mais lá do que com a nossa própria família, às vezes, né? Então, verdade. Pois é, Vinícius, cara, para mim eu quero te falar que é um orgulho para mim, cara, conhecer pessoas como você, trabalhar com pessoas como você, conviver no dia a dia, como eu falei antes, né? Eu aprendo muito com vocês, um pouquinho, vou pegando um pouquinho de cada um e vou aprendendo muito. E quero te agradecer por você dar um pouquinho do seu tempo aí, do seu trabalho, né, tá, da sua família, para bater esse papo aqui, para participar aqui do projeto Meriti Live. Para mim é uma honra, cara, te receber aqui e mais do que um colega de trabalho, te ter como um amigo e um parceiro ali do dia a dia. Valeu, obrigado mesmo de coração. Pô, Adriano, eu agradeço também muito o convite, é uma honra participar do projeto. Então, uma grande pessoa no campus com qual a gente sempre troca palavras, principalmente acerca do Paysandu. A gente poderia um dia, outro momento, fazer uma live sobre o Paysandu. Ia bombar. Ia derrubar a internet. Claro. O Paysandu é um componente, eu sempre digo, o Paysandu é um componente essencial na minha vida. Não tem como. Até demais já, o azul. Então a gente pode até falar em outro momento aí do Paysandu. Então agradeço muito o convite, parabenizo novamente o projeto,
É muito importante isso que tu faz, Adriano, porque lá na frente, depois, a gente vai voltar para ver esse vídeo, a gente vai voltar para ver essa nossa entrevista, e é um memorial, né? É um memorial isso. Do nosso campus, é um memorial do nosso instituto. Você trazer docentes, trazer técnicos administrativos também, nossos colaboradores terceirizados, alunos, enfim. É um projeto essencial para construir uma memória, para construir aí um histórico do campus, de quem passou pelo campus, de quem contribuiu e contribui para o campus. Afinal de contas, o campus, ele é puro concreto e quem faz a história dele são as pessoas, né? Então, trazer esse registro, essa memória, através do projeto aí é muito bom. Então, agradeço o convite, foi um prazer, estou à disposição para outros momentos e desejo que a gente saia logo dessa pandemia com bastante saúde. Valeu, Adriano, agradeço aí, muito obrigado. Beleza. Me despeço também de todos que estão assistindo, muito obrigado, né? Você que chegou até aqui, muito obrigado por assistir também. Saudações a todos e todas que nos assistiu, está nos assistindo, né? Aí, os seguidores do Instituto aí nas redes sociais. Um abraço aí a todos. Valeu. E Vinícius, e fica aqui o convite, viu, para qualquer projeto, qualquer ação que você estiver participando no campus, é só acionar que a gente faz uma nova entrevista aqui e registra também, beleza? Na hora. Valeu, Adriano, um abraço aí para ti e abraço a todos que estão nos vendo. Obrigado, Vinícius, valeu, cara, um abração. Obrigado, abraço. Aí, gente, então você curtiu mais uma entrevista aqui. Se você gostou dessa entrevista, deixa um like, aciona o sino da notificação, se inscreve no canal aqui do Instituto Federal do Pará, Campus Abaetetuba, que você vai estar sempre antenado aí em todas as novidades. São entrevistas, tem ações, tem projetos, tudo que acontece no Instituto Federal do Pará, Campus Abaetetuba, você acompanha aqui pelo canal oficial aqui no YouTube. Então, foi mais uma entrevista, mais uma participação aqui no projeto Mirit Live e a gente se encontra numa próxima. Fique com Deus e até a próxima. Tchau!